Fala pessoal, eu sou o Adson, sejam muito bem-vindos ao meu canal. E hoje eu vou responder uma dúvida que é muito comum, que eu recebo muito, tanto aqui no YouTube quanto lá no Instagram. O suplemento hipercalórico realmente engorda e dá muita barriga? Bora ver aqui nesse vídeo. Mas antes, se você for novo por aqui, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal para ajudar esse vídeo a chegar em mais pessoas. Primeiro, o que é o hipercalórico? Hipercalórico é um suplemento muito antigo e muito famoso. E o próprio nome dele já diz o que ele tem: hipercalorias. Muitas calorias em um pouco só de produto. É um suplemento ali até que barato. Você consegue comprar um saco grande de 3 quilos por 70, 80, no máximo 100 reais. Então ele é bem tranquilo. E o principal ponto positivo dele é esse mesmo. Você consegue bater ali 600, 700, 800 calorias, fácil, com um shake simples. Você coloca ali um pouco de hipercalórico na sua shakeira ou no liquidificador com um pouco de água e pronto, já tá ali 600 calorias, pronto para você beber. Ele é ideal para pessoas que têm ali bastante dificuldade em ganhar peso e ganhar massa muscular. E pessoas que têm dificuldade em bater toda a sua carga calórica do dia com comida sólida de verdade. Nesse caso, ele é perfeito. Mas a grande dúvida é: o hipercalórico dá muita barriga? E a resposta é: depende. Depende do seu biotipo e da quantidade que você toma por dia. Eu vou deixar aqui no card um vídeo onde eu falo um pouco mais sobre os biotipos. O hipercalórico, como qualquer outro suplemento, tem a sua quantidade de calorias e você tem que tomar ele de acordo com a quantidade de calorias que você gasta por dia. Se você gasta ali 2.000 calorias por dia e está consumindo 3.000, 4.000 calorias, você consequentemente vai engordar e vai ganhar peso. E se esse excesso de calorias for só de besteira ou só de hipercalórico, muito desse peso extra que você vai estar ganhando vai ser de gordura. Então, nesse caso, sim, vai te dar muita barriga. Se você é uma pessoa ali que já engorda, já ganha peso com facilidade, esse suplemento hipercalórico não vai ser nada interessante para você. No seu caso, seria muito mais interessante você optar por um whey protein isolado, por exemplo. Agora, se você é uma pessoa que luta para ganhar um quilo, luta para ganhar um peso, demora ali 2 meses para ganhar 2 quilos, pega um resfriado e já perde 4, o hipercalórico, no seu caso, vai ser perfeito. Ele vai te ajudar muito a compensar um pouco dessa perda. Eu vou deixar aqui uma foto de quando eu comecei a treinar e uma depois de 10, 12 meses, por exemplo, de diferença uma da outra. E durante todo esse tempo, eu usei só o hipercalórico. Ganhei um pouco de gordura? Ganhei, mas não foi nada ali demais. Nada que incomodasse, nada que eu não conseguia perder ali rapidinho na esteira. Inclusive, se você é uma dessas pessoas que luta para ganhar peso, tem dificuldade em ganhar massa muscular, eu vou deixar aqui embaixo o link do guia do Ectomorfo. O guia que eu usei durante todo esse tempo para ganhar mais de 10 quilos na academia. Lá você aprende a montar sua dieta, aprende mais de 20 receitas. É só clicar e ser feliz. O hipercalórico é muito indicado também para pessoas que estão sempre ali na correria e tem dificuldade para comer as principais refeições do dia. Nesse caso, é bem mais prático ali levar um shake e durante o intervalo de uma atividade e outra, você vai e toma. É muito interessante também para pessoas que estão ali com alguma dificuldade em mastigar. Nesse caso, também vai muito bem. Agora, quem não é indicado tomar o hipercalórico são pessoas que possuem algumas doenças, como a diabetes e o hipertireoidismo, porque possuem grandes quantidades de carboidratos na sua composição e isso pode levar ao aumento da glicemia. Pessoas que têm algum tipo de doença ali também no rins ou no fígado, não é muito indicado fazer o uso. Antes de tomar qualquer suplemento, é bom sempre você dar uma pesquisada, consultar um nutricionista para ver se isso pode te trazer algum problema ou não. Então, resumindo ali, o hipercalórico dá barriga? Sim, ele dá barriga, mas não é nada que você não consiga eliminar ali fazendo uma caminhada ou um cardio bem tranquilo. Espero que tenha tirado todas as suas dúvidas e se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. E dá também uma conferida lá no Instagram, onde eu apareço todo dia.